Petra Vende. Valeu pelo convite. O que você trouxe pra festinha? O de sempre. Ó, faz aquela parada. Sério, olha isso. Isso vai sempre me dar calafrios. Faz de novo. Mais tarde. Quem sabe? No momento, a área comum tá um caos. Por sorte, a arena e os níveis mais baixos continuam trancados. Mas se os sistemas de vigilância falharem, a contenção vai ser um problema. Típicos ossos do ofício. Beleza, parceira. Isso é um riff de Cage em 6. Fica atenta para variações e tenta me acompanhar. Agora bora pra prisão! Realmente querem dançar. Essa rebelião tem que acabar aqui. Se esses assassinos escaparem, o arrecife vai ser invadido. Então a gente se divide e acaba com eles em 1, 2, 3. Eu me deixo tão orgulhoso. Epa, quem tá explodindo coisas sem mim? Eu vou dar uma olhada nessa explosão. Vocês dois se juntem a mim quando puderem. Estamos indo, Petra. Quanto mais rápido, melhor. Essa explosão arrombou mais alguns blocos de celas. Adoro trabalho de campo. Essa explosão derrubou a segurança nos andares inferiores. Vou dar uma conferida nos prisioneiros de alto valor lá embaixo. Você e o Cade vão para a central de vigilância. Reativem a segurança. Tá, colega. Esse pessoal não vai deixar a gente passear pela central de vigilância. Eu vou por cima, você vai por baixo. Só queria dizer que eu tô me divertindo como nunca.
gente já tá chegando na central de vigilância, Petra. Entendido. Tá tudo escuro aqui embaixo. Então eu vou ter que pegar o caminho mais longo até a prisão de segurança máxima. Cuidado aí embaixo! Epa, epa, epa! Isso não fazia parte do plano! Cade! Esquece o que eu disse! Era sim parte do plano! Entre na central de vigilância. Para a esquerda! Esquerda! A outra esquerda! Essa é a central de vigilância. É melhor limpar a área antes de entrar. Que diz que a gente precisa de autorização de supervisor para abrir essa porta. Ok? Beleza. Promoção vindo aí. Time impecável, como de costume. Agora só falta ligar. O que está acontecendo com o chão? Ah, começa melecando, mecanismo. Eu vi Lembra de limpar os buffers. Beleza. Só uma pergunta. Como faz isso? Aperta o botão vermelho. Todos são vermelhos. Então aperta todos eles. Acredito que funcionou. Eu nasci pra isso. Esquece o que eu disse. Não funcionou. Relaxa, tá no papo. Faça a sua marcha.
iniciando. Pra valer. Vamos, vamos! E pro chão! Suporte técnico com agressividade extrema. Bom, tá tudo onde devia estar, mas agora tá me pedindo algum tipo de ativação secundária? Deve ter um terminal que você possa usar nas passarelas. Até iria com você, mas ouvi dizer que esse lugar tem torretas e eu tô louco pra dar os tiros. A propósito, você e eu? Belo time. Deixa eu abrir essa porta pra você. As torretas têm modo manual. Interessante. Ei, parceira, o que acha das minhas armas novas? Acompanhar essas belezuras. Cheguei numa porta trancada. Alguma novidade pra mim? Colocando o sistema de segurança online. Luz verde agora, PV? Sim. Acessando os níveis inferiores agora. Só vou checar umas coisinhas e aí a gente encerra o expediente. Desde que a rodada seja por sua conta. Parece que a limpa tá feita, rapaziada. Pão de queijo por minha conta! Parece tudo bem aqui embaixo. Deixa só eu ver mais uma coisa. Thank you.
Não, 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 não! Cade, ele se foi! Isso não é uma rebelião, isso é uma fuga! A escotilha do Deck Zero é a única saída daqui de baixo. Eles vão escapar! Não se eu chegar lá primeiro. Nunca tive melhor. Tá vendo só a Petra? Petra? Passa? Devo ter derrubado a comunicação com aquela aterrissagem espetacular. E hora da música sinistra. Ok, pessoal. De volta pra já. Eu disse, de volta pra jaula! Agora eu tô puto! E aí, isso é tudo mesmo? Me ajuda aqui, amiguinha. Tô indo pra casa, Ace. Gate? Petra?
O que está acontecendo aí? Responda, Cade. Ei, bem-vinda de volta. A gente caiu no mínimo uns 20 andares e eu não consigo entrar em contato com o Cade nem com a Petra. Trilha de Éter. Fica atenta para fugitivos decaídos. Mas esse Éter tá estranho, de alguma forma. Tem algo à solta e tá perto. Essas coisas costumavam ser decaídos. Os decaídos não viraram essas coisas do nada. Alguém fez isso com eles. Detectando atividade abaixo da gente, mas ainda não consigo me comunicar com ninguém. Quanto mais fundo a gente vai, mais éter corrompido a gente vê.
tá soldado, a gente tem que achar outro caminho. Fantasma do Cade, ela tá morta. Sem a fantasma dele, o Cade morre. A gente tem que achar ele. Senta aí, Kate. A gente tá chegando. Ele não sentiu nada. Como tá meu topete? Calada. Típico. Ah, não. Nada que eu possa... Me... Desculpa. Escuta, jovem. Isso
Isso não é culpa sua. Isso é o que dá quando jogo limpo. Diz pro Zavala e pra Ikora. A vanguarda foi melhor aposta que eu já perdi. Ele tinha as piores piadas. Time ainda pior. Eu queria rir. Queria mesmo. Nós devíamos estar lá. Isso não é culpa sua. Quem tem sangue nas mãos é Uldrensov. Mas se ele acha que o que ele fez é o fim, não é. Isso é só o começo. Nós vamos combater ele. Estão me ouvindo? Todos nós. Todo Titã. Todo Arcano. Todo Caçador. Vamos dominar o Arrecife com tudo. Então, vamos pendurar a cabeça daquele filho da mãe no seu precioso trono. Pelo nosso esquadrão. Pelo Cage. Não. O que você disse? Não somos um exército. Não somos conquistadores. Nós somos guardiões. Nós temos que ficar de olho aqui, no nosso lar, nosso povo, no viajante. O Arrecife ruiu no momento que perdeu sua rainha. Se outro sobe quer um pedaço de pedra sem vida, deixe que ele tome. É do Cade que estamos falando aqui. Ficar de braços cruzados é... Diga. Covardia. Eu me recuso a enterrar mais amigos. Você não vai precisar. O Uldrensov é meu.